A reunião anterior considera aprovada e solicita a sua subscrição. Nós vamos suspender a audiência para a organização aqui da mesa e logo em seguida a gente retorna aos trabalhos. Muito obrigada. Queiram acessá-lo, queiram acompanhar nas redes, porque é possível, sim, a gente ter jornalismo de qualidade e com uma visão de classe como nós temos. Então, eu saúdo aqui a todas nós, nessa mesa constituída por mulheres, essa importante celebração dos seis anos do nosso Brasil de Fato, que é também, a partir de então, um instrumento que, Pressiona e tensiona pela democratização da comunicação. Então, um forte abraço a todos os movimentos que estão aqui hoje: veja a Marcha Mundial de Mulheres, veja a Consulta Popular, veja a nossa Central Única das Trabalhadoras e dos Trabalhadores, o Levante Popular da Juventude, o Movimento dos Trabalhadores e das. Perdão. O movimento das trabalhadoras e dos trabalhadores por direitos, que celebrou no último 7 de setembro dois anos da ocupação pátria livre. Vejo aqui também o MST presente conosco. Vejo só gente fina, elegante e sincera. É, a Caritas está aqui conosco também. Enfim, só gente fina, elegante e sincera, disse, é, aqui nesse espaço para que nós possamos fazer essa celebração. Tamo então, vida longa ao nosso Brasil de fato. Vamos aos debates. É, Jairo Nogueira Filho, secretário geral da CUT, está aqui presente. É, Débora, está aqui? Débora Ribeiro está na mesa? Não, está tá lá, né? Débora Ribeiro Sá Azevedo, que é da direção estadual do Movimento de Trabalhadoras e Trabalhadores por Direitos. Cristiano Meireles da Silva, que é o membro da direção estadual do MST, representando aqui o Enio, que é o diretor estadual do MST. A Paula está aqui, né? o Pablo Andrade Dias, que é coordenador nacional do MAB, do Movimento Atingidos por Barragem. Ele está representando aqui a Sônia Mara Maranhão, que é integrante da Direção Nacional. O Frederico Santana Henrique, que é integrante da Consulta Popular. A João Moraes já está aqui. E também registrar também a presença de Denise de Paula Romano, que é coordenadora geral, né? a gente já registrou, do Cidi é, nós vamos, então, passar a palavra também para as considerações iniciais. Desculpa, a deputada André de Jesus, que é co-presidente também da Comissão de Direitos Humanos. Salve, salve. E bom, boa noite para todas e todos. É, primeiro, cumprimentar todas as mulheres aqui da mesa, pedir licença às mais velhas, às mais novas, que estão sempre inspirando a gente. Antes de dar parabéns né, aos 30 anos do Brasil, de fato, também é dizer da importância que a deputada Beatriz Cerqueira trazer um debate tão importante para a Comissão de Direitos Humanos. Estamos sempre construindo audiências juntas. Hoje cedo estava em Ribeirão das Neves, então a gente estava algumas horas construindo debate juntas. Né? E dizer que é uma alegria ver que a gente tem é, mecanismo de comunicação de massa que ainda sobrevive a esse momento tão crítico que é das fake news, mas mais do que isso, né? É de como que a gente consegue conversar com as massas. Trazer debates tão importantes e como é importante ter esses parceiros, como é o Brasil de Fato, na luta que a gente vem encontrando nas ocupações urbanas. Foi extremamente importante para nós, das brigadas populares, o apoio do Brasil de fato em momentos decisórios, como a luta da Isidora, que teve sempre ao lado, registrando de forma honesta toda a luta daquele povo, e, inclusive fazer essa parceria para garantir visibilidade a lutas que ainda ficam abafadas. Né? Mas mais do que isso, eu também queria dizer que a gente está encontrando aqui com rostos e corpos de luta. Que já encontramos em outro lugar, e saudar o, camar... o nosso companheiro ali, que fizemos teatro juntos né? Teatro do Oprimido. Então a gente está encontrando em diversas lutas. Também saudar o outro camarada ali, que ele chegou assim, assim que eu ganhei as eleições, ele me procurou para fazer uma entrevista e falou: Nós estudamos juntos no pré-vestibular comunitário, lá em Ribeirão das Neves. Também saudar e dizer que as nossas lutas estão sempre se implicando, porque a gente tem a verdade como princípio. Né? E Temos construído não só narrativas é, jornalísticas, midiáticas, mas também de práticas. Então, as práticas fazem com que a gente se encontre sempre. No mais, é desejar um bom debate. É, infelizmente, eu não posso ficar até o final da audiência, é, presidente e deputada Beatriz, a gente está construindo na Gabinetona um edital para as pessoas participarem na decisão das emendas parlamentares, então a gente tem feito vários labpops, que esses encontros para discutir como, como a, vai ser a melhor forma de dirigir as emendas, de fazer indicações. Então, a gente ainda tem uma reunião hoje à noite para discutir como trabalhar as emendas dialogando com os territórios. Mas já desejo um bom debate. Celebrem que celebrar é político. A, nós fazemos festa e carnavalizamos a política o tempo todo, então isso é extremamente importante, que essa casa seja sempre espaços de festejar com a esquerda e festejar com públicos que também é, carregam consigo uma verdade que não nos tira, que é a verdade da prática. Né? A prática é o critério da verdade. Obrigada. Obrigada, deputada Andréia. Só fazer uma saudação presente ao jornalista que está ali conosco, João Paulo. Maravilhoso que está aqui conosco e que nos, nos engrandece com a sua presença. Desculpa não ter feito a saudação no início, mas estava aqui no coração, que nos engrandece muito com a sua presença que muito nos ensina nos processos. Outro dia eu o lançamento do livro dele maravilhoso. Penso logo duvido? Tem que fazer depois um aqui, né? Um lançamento aqui? Vamos de, vamos conversar sobre isso. Vamos trazer aqui para a Seminola Legislativa, as coisas boas a gente tem que trazer para cá. Então, um abraço, João Paulo. Obrigada, deputada Beatriz. Antes de passar para os convidados, nós estamos falando que a gente está aqui para celebrar, né? Celebrar as duras penas que a gente que acompanha, de fato, todo o trabalho da equipe, do Jornal de Fato. A gente sabe de quanto esses últimos anos têm sido uma batalha. Inclusive do próprio financiamento, da ampliação, da impressão, de que esse instrumento chegue. E é importante trazer isso para a Comissão de Direitos Humanos, entendendo também que o direito à comunicação é um direito fundamental das pessoas. Não pode se falar em democracia quando se existe uma concentração de ferramentas de comunicação para atender determinado tipo de projeto político de desenvolvimento do país. Não dá para a gente pensar que as pessoas não têm o direito de ter acesso a outras formas de comunicar. Então, o Brasil de Fato, para a gente, inclusive para nós que temos mandatos mais no interior, e que a gente leva para as nossas atividades os, os exemplares do jornal, a gente vê os agricultores e agricultoras, as pessoas aí dos gerais pegando o exemplar, tendo acesso à informação que o jornal traz, é muito gratificante. Provavelmente, com certeza, né, é o único jornal em que essas pessoas que estão nos cantos desse Estado conseguem receber através dos mandatos que tem compromisso com essa ferramenta tão importante. Então, para nós da Comissão de Direitos Humanos trazer esse debate para cá significa a gente refletir, muito mais do que refletir como incidir para que a gente tenha direito garantido, né, desse, nós estamos falando do Brasil de fato como um dos melhores exemplos que nós temos aqui no estado para fazer com que a notícia de fato chega de forma verdadeira, né, sem fake news e para que a população possa analisar o contexto e a conjuntura para fortalecer as suas lutas. Então, vida longa ao Brasil de fato essa é uma noite de celebração de comemoração por todas as conquistas que foram acumuladas até aqui e a gente passa para os convidados nessa perspectiva são muitos convidados a gente está combinando que combia a ordem de fala mas também o tempo de fala de cada um e cada um aqui aproveitando que numa audiência pública as pessoas podem acessar através das redes ou da própria TV Assembleia então, é fundamental que a gente se dirija também né, às comunidades que estão pelo interior e do Estado para entender o que é o Brasil de fato, o que, é que ele significa nas nossas vidas e quão importante é essa ferramenta, não só para a resistência, resistência nossa né, e a existência de uma outra narrativa, de uma outra abordagem e de uma outra forma de comunicar com a sociedade. Isso, nós vamos registrar ainda a presença do Bruno Costa. Ele é assessor do deputado federal, padre João. Vamos também registrar a presença de Driele Marques, que também é assessora do deputado federal, padre João. Sejam bem-vindos e bem-vindas a essa, a essa audiência. E é um prazer tê-los conosco. A gente pensou em destinar de cinco, no máximo oito minutos, para uma saudação mesmo e para tecer os comentários, para a gente poder. Garantir que todos participem e a gente consiga terminar essa audiência com a mesma quantidade de pessoas que nós começamos. Então, a gente vai dispor de cinco até oito minutos. A primeira convidada é a editora-chefe do jornal Brasil de Fato, Joana Tavares Pinto da Cunha. Boa noite, gente. É... É uma alegria estar aqui e muito expressiva essa mesa e essa plateia. Não sei se fala assim, porque isso expressa muito do que é o Brasil de fato mesmo. É muito legal ver essas três deputadas de luta, mais a João Moraes, né, representando tão bem o espaço da mulher na política e a nossa construção de unidade, tão necessária né, no momento que a gente vive no Brasil, em Minas Gerais. Então, agradecer muito mesmo essa audiência, a oportunidade da gente poder debater esse tema e agradecer todo mundo que veio. Acho que daria para a gente registrar a presença de todo mundo que está aqui, porque realmente todo mundo parte dessa história e muito, muito importante a gente poder ter esses momentos também de, de celebrar e de falar sobre isso. Né? Então, agradecer. E a Bia bem lembrou: né? a gente lançou aqui a Edição Zero. Então, muito legal estar aqui de novo, seis anos depois. Parecia que a gente talvez não ia conseguir, mas acho que agora a gente precisa estar aqui daqui a dez anos, 20, 30. Porque só mostrou a importância e a necessidade de ter mesmo essa ferramenta. Né? Eu vou tentar falar um pouquinho sobre o próprio Brasil de Fato, que eu acho que é importante falar como é que a gente está hoje, né? até para todo mundo ter essa noção. A gente convidou para estar aqui também, na verdade, queria falar isso antes, o Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação, o FNDC. E o Brasil de Fato compõe o fórum, porque a gente entende que democratizar a comunicação. Passa tanto por combater os monopólios, os oligopólios, e regular a comunicação comercial, mas também passa por construir novas ferramentas, construir ferramentas de comunicação. Então, a gente entende que tem tudo a ver o tema dessa audiência, comunicação como um direito humano, e democratização da comunicação com o Brasil de fato, porque a gente tenta fazer na prática essa democratização, né? ser um instrumento mesmo de comunicação democrática e mais popular para ajudar a largar essa conhecimento da realidade, né? Bom, o Brasil de Fato foi lançado nacionalmente em 2003, na verdade, no Brasil, né? Essa foi a nossa edição número zero nacional. Não sei se todo mundo conhece. Ela foi lançada em número zero mesmo, janeiro de 2003, com o objetivo de ser já um jornal de Disputa de ideias na sociedade, que trouxesse um outro ponto de vista, né? o ponto de vista dos trabalhadores, trabalhadoras, dos movimentos populares, dos sindicatos, da sociedade organizada, da esquerda, do povo brasileiro. Ele foi lançado com muita expectativa, com o momento que o Brasil iria entrar. Né? É bonita a nossa primeira manchete. Né? Lula precisa ter coragem, afirma Celso Furtado. E, enfim, foi lançado. No Fórum Social Mundial em Porto Alegre era uma edição nacional de circulação nacional e aqui em Minas Gerais a gente sempre contribuiu com o Brasil de Fato nacionalmente. Era uma prática. Esse aqui é o convite para o lançamento do Brasil de Fato em Minas, que, inclusive, a gente fez muitas festas no sindicato dos jornalistas, na casa dos jornalistas. Está aqui também o nosso presidente da casa dos jornalistas, o Querço. A gente fez muita festa e debate lá, né, Nesses anos. Antes de ter edição estadual. E, e fizemos também edições especiais do Brasil de Fato. Essa é a primeira edição mineira especial do Brasil de Fato Nacional, a primeira de algumas, que já teve esse tema, a farsa do governo Aécio Neves, muita propaganda e nada de políticas sociais. E acho que é importante trazer isso hoje, porque expressa muito da nossa necessidade de lançar a ferramenta aqui. Depois, porque a gente viveu anos muito difíceis, né, em Minas Gerais de de bem-vinda é, censura mesmo, né? Acho que a palavra pode ser essa das lutas e da realidade do Estado. Então, essa edição já foi construída também há muitas mãos e nessa unidade de organizações para levar esse esse ponto de vista, né? Essa edição aqui, olha que bonita que é ela gente. Foi outra edição especial de Minas Gerais. Foi lançada para um encontro de movimentos sociais, que a gente fez alguns no Estado, agora eu já não sei quantos. Seis. E esse foi qual? O quarto. E foi uma edição para apresentar né, essa, essa construção também de unidade das forças populares e também as pautas dos movimentos. E todo esse clima e essa necessidade de trazer notícias de Minas Gerais sob um outro ponto de vista. Nos levou a lançar primeiro um conselho editorial aqui. O nosso conselho editorial é anterior ao próprio jornal, e aí tem muitos integrantes aqui desse conselho. E quando a gente teve então a ideia de fazer edições estaduais, de mais é, fácil acesso, né, que ela pudesse ser lida e distribuída ali no ônibus, no metrô, por todo mundo, que ela fosse de um conteúdo acessível. Foi muito bem aceita aqui por esses mesmos movimentos que estão conosco até hoje, sindicatos e organizações. E lançamos, então, num esforço coletivo muito grande, essa é edição número zero, aqui, nessa casa. De novo, né? a gente tem uma leve obsessão com esse tema. Está aqui de novo a é julgado por não investir em saúde. Conhecer a nossa história é importante, né? então parece que isso já é de tanto tempo atrás, mas nem é tanto tempo assim. A gente precisa. É, lembrar que também tá está né? outro tema que a gente cobre até hoje, da, da necessidade da reforma agrária no nosso país e no nosso Estado, denunciar a violência no campo. E a CEMIG, que também é outra pauta nossa, há bastante tempo, e é, agora na luta contra a privatização. né? E futebol contra a homofobia, como é que eu esqueci de falar isso? A gente, desde a edição zero, já busca trazer no nosso jornal. Estadual, pautas que sejam do cotidiano da vida das pessoas, a política é do cotidiano, é da vida das pessoas, mas também pautas de esporte, de cultura, culinária, enfim, também um pouco de entretenimento porque a gente precisa. Né? E aí, é, ao longo desses seis anos, a gente fez então 297 edições, essa semana estamos fechando a 298, rumo a 300 edições. Sempre com esse compromisso, se manteve muito parecido a nossa nosso compromisso de fazer pautas relevantes para a sociedade mineira, para a população. E também anunciar, isso que a Bia trouxe também para nós, é essencial, Bia, a gente defende a necessidade de ter saída, proposta, projeto. O Brasil, de fato, a própria essência dele quer sinalizar isso. né A gente não, não reclama e denuncia a concentração da, da mídia, mas a gente também faz comunicação popular. Isso é muito da marca dos movimentos populares que nos nos forjaram. Então a gente também anuncia a cultura do povo brasileiro e mineiro e faz edições especiais igual essa é linda aqui do festival, que foi uma parceria também. E além do nosso da nossa edição regional essa aqui, né, que a gente distribui gratuitamente em mais de 60 cidades de Minas Gerais, a gente e a Heleninha tem razão, chega via sindicatos e via mandatos, em, em muitas regiões que jornais comerciais não chegam. Estamos é, nessa linha, então, de trazer outro ponto de vista do que a mídia comercial fala. Então, essa edição especial aqui, por exemplo, sobre a tentativa de. Tentativa não, né? já está em andamento de privatizar a REGAP aqui em Betim, mas também trazendo anúncio. E. Enfim, hoje, além disso tudo, a gente tem um programa de rádio, desde o ano passado, né é, Amélia? Tem dois anos o nosso programa de rádio. O tempo passa rápido. É, é um programa semanal, vai ao ar todo sábado na Rádio Favela FM. E temos também uma parceria muito valorosa com o Sindhute, no programa Roda de Conversa, que é ao vivo na Rádio Favela, também toda segunda-feira, 11 horas. Também não, porque o nosso é sábado. 11 da manhã, em reprise domingo às 7. Todo esse conteúdo pode ser encontrado no nosso site. A gente também faz produção para a internet e estamos em todas as redes sociais. E a gente investe no rádio também pelo mesmo objetivo que a gente procura aqui no Impresso, que é atingir o trabalhador. Então, a gente investe muito nessas ferramentas que parece que elas são talvez de outro tempo, mas a gente sabe que não, porque. Né, o trabalhador, a trabalhadora está lá muitas vezes ouvindo rádio. Temos muito orgulho de fazer isso em parceria com uma rádio, feita, a rádio Favela aqui de Belo Horizonte, mas chega também a outras rádios do estado e nosso conteúdo é de livre reprodução. Quem tiver aí nos vendo e quiser reproduzir o nosso programa, vai ser um prazer. Para concluir, a gente tem, o Brasil de fato tem toda essa abrangência aqui em Minas, mas a gente é uma parte de um projeto nacional. A gente compõe né, uma rede, um sistema de comunicação Brasil de Fato, que hoje está em outros oito estados. Então, com Minas Gerais, a gente tem tabloides e programas de rádio em nove estados do Brasil, mais São Paulo, que é onde está a nossa redação nacional do site, e que também tem programas de rádio. Então, nós temos o Brasil de Fato em dez estados do Brasil, que são Bahia, Ceará, Paraná, Pernambuco, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Paraíba e aqui em Minas. E a gente tem crescido muito no Nordeste, que é uma coisa que traz uma alegria enorme, porque prova que a gente precisa mesmo de outra comunicação e o povo quer muito se ver e fazer parte de um projeto, né, inclusive, que reflita, inclusive nas imagens, na foto, a diversidade toda que é o, o povo brasileiro e o povo mineiro. Então, estamos é, sempre abertos para sugestões de pautas, de temas, de assuntos e. Somando nessa construção muito maior do que o próprio Brasil de fato, para democratizar a comunicação e, com isso, ajudar a democratizar o nosso Estado e o nosso país. Isso, obrigada. Obrigada, Joana. É lógico que o tempo de Joana foi acima do que nós combinamos, mas ela, como editora-chefe. Podia, né? Podia, viu, Joana? Nós queríamos registrar a presença do professor Robson Sávio Reis Souza, que é do Núcleo de Estudos Sociopolíticos da PUC Minas e também é do Conselho Editorial do Brasil de Fato. Seja bem-vindo. Nós vamos ouvir então agora a Alessandra César Melo, presidenta do Sindicato dos Jornalistas Profissionais de Minas Gerais. Boa noite a todas e todos. Eu virei Boa noite. Gente, eu vi o Aécio Neves aqui, eu tenho que contar. Eu virei sindicalista por causa do Aécio Neves. O Aécio Neves me fez ter o desejo de atuar e militar no sindicato. Porque durante... Eu sou repórter, a minha vida inteira eu sou repórter, desde que eu formei em jornalismo, sempre trabalhei como repórter, na mídia comercial, na mídia hegemônica, e ficava muito incomodada com a, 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 a censura, a maneira como o controle, o Estado... E, e, Investiam controle sobre a grande mídia. Né? Tudo era controlado. A gente não podia, por exemplo, escrever uma matéria relatando uma disputa dentro do PSDB, que é uma coisa mais natural e acontece em todos os partidos. É até saudável que dentro das legendas tenha disputa, né? tenha debate, tenha diálogo. Nada disso podia sair. Então, foi isso. Foi o Aécio Neves, vendo ele aqui, figurinha com Tomás, no Brasil, de fato, eu acho que registrar que foi quem me levou. Depois, eu não imaginava. Que a gente ia cair nesse turbilhão aí de golpe, de precarização dos direitos, de queda da CLT, com essa deforma trabalhista. Agora, com essa onda que a gente vive de ataque, de censuras, eu não imaginava viver tudo isso. Tudo isso para mim veio aí no caldeirão. A minha, a minha luta, o meu desejo, naquele momento em que o Kérison, que me antecedeu no sindicato, está aqui hoje presidente da Casa dos Jornalistas, fez o convite. Eu lembro direitinho dessa data foi nesse sentido. A gente não podia publicar nada em Minas Gerais, nada, nada. Tudo era controlado, né? Eu não sei se a censura, como ela operava de maneira, como ela de fato operava, se vinha de cima, se era uma autocensura, mas ela existia. A gente viveu aí sem saber de fato quem era o governador. Isso é muito significativo. Minas Gerais viveu durante um longo período dominado pelo PSDB sem saber de verdade quem era o governador. Depois ele se revelou. Com todas essas histórias que vieram, hoje até está uma figura apagada, ainda com força, mas apagada, ninguém quer muito saber dele, fica aquela disputa lá para pôr ele para fora do partido, mas era uma coisa que ninguém imaginava. Agora, a gente, repórter, sabia disso. Então, acho importante registrar isso para mostrar aqui a importância de uma mídia, de uma comunicação alternativa popular porque hoje se fala muito em democratização da comunicação a censura mas é aí pergunta que a gente que eu acho que é relevante para o debate existe uma mídia democrática no Brasil a gente pode chamar de democracia o que a gente vive existe a gente quem trabalha dentro de uma mídia hegemônica comercial é livre não é não somos livres nunca fomos e quem manda é o poder econômico e político e os amigos. A gente até uma brincadeirinha nos jornais que assim, aos inimigos, os rigores, aos amigos, é, tudo, aos inimigos, os rigores da apuração ou não jornalística. Porque era assim mais ou menos que funcionava e ainda em certa medida continua funcionando. Claro que não, eu acho que como, como que a gente viveu no governo do PSDB do Aécio Neves, eu nunca vi e depois nunca vivi isso depois que ele deixou e depois que isso aconteceu. Mas a gente não vive uma mídia democrática, a gente não tem democracia na mídia. A gente tem uma, um, um país em que você tem nove famílias. Recentemente o Intervozes lançou esse estudo, quem quiser ver é muito interessante. São nove famílias que dominam a comunicação hegemônica, a comunicação comercial no Brasil. Essas famílias mandam em tudo. E elas mandam, e elas têm televisão, rádio, TV aberta, TV fechada, jornal impresso. É, o diabo 4, quatro. Tudo que pode ter de meio de comunicação, essas famílias dominam. A Rede Globo chega em 98% dos lares brasileiros. Quer dizer, que poder é esse? Isso é um poder muito grande. Comunicação é poder, informação é poder. Né? A gente viveu, tudo que a gente vive hoje no Brasil é, passou pela mídia. Passou pela mídia. O golpe que a gente sofreu, que o Brasil sofreu, e tudo que a gente vem enfrentando, passou pela mídia. Ó, o Intervoz também lançou recentemente um estudo muito interessante sobre a reforma da Previdência, mostrando quem, quem eram as pessoas ouvidas pela reforma da Previdência. Fizeram um estudo. Quem foi ouvido? Foi, só foi ouvido quem era favorável. A gente não tinha um contraditório. Você não tinha uma voz dissonante. Isso aconteceu, uma coisa que fiquei muito impressionada, com a reforma trabalhista. A reforma trabalhista foi aprovada em primeiro e segundo turno. No dia seguinte... Que ela estava aprovada em segundo turno, os jornais começaram a fazer matérias, a mídia hegemônica, dos problemas da reforma trabalhista. Ora, isso não poderia ter sido feito depois da aprovação, deveria ter sido feito antes. E eles são muitos, os problemas são muitos. E o trabalhador, o cidadão, está vendo isso hoje na pele dele. Eu acho também que isso, hoje em dia, é um grande motivo do descanso crédito da mídia grande no geral, né, da mídia é, hegemônica no geral. É isso, as pessoas não se sentem representadas. Foi vendido que a reforma trabalhista era uma maravilha, ia dar emprego, ia solucionar todos os problemas, e o que está acontecendo é totalmente o contrário. É uma precarização, é a retirada de direitos, e uma discussão que não foi feita antes, e deveria ter sido feita, porque isso é um papel da imprensa. Né? O papel da imprensa é fazer essa discussão, é dar voz para o cidadão, né, é levar um contraponto, isso não acontece. Não acontece por quê? Porque a mídia brasileira é estruturada dessa maneira. São poucas famílias comandando, propriedade cruzada, e uma maneira que não existe em canto nenhum do mundo. Não existe no mundo uma mídia estruturada como a nossa. E eu acho que a gente deixou esse debate correr solto muito tempo. A Constituição de 88 passou, nada foi regulamentado nessa questão para evitar essas propriedades cruzadas, esse grande poder. Quando o presidente Lula, na época, tentou discutir o Conselho Federal, um assunto que chegou foi tratado como censura, o Conselho Federal é uma censura. Inclusive, uma coisa que colou, inclusive, entre os jornalistas, que o Conselho Federal era uma censura e ele não saiu do papel. Né? então assim, a informação é uma coisa muito importante para ela ser tratada dessa maneira então eu acho que o debate da comunicação é um debate super relevante é, tá aí o, o Brasil de fato para provar nessas matérias que a Joana mostrou aqui como que é importante você ter um contraponto uma voz dissonante do que tem sido dito para re, revelar o que todo mundo tenta esconder muitas vezes tenta esconder então parabenizar aqui o Brasil de fato pelos anos pelos seis anos perdão dez anos vão chegar e eu acho que é importante todo mundo que está aqui compartilhar as notícias do Brasil de Fato, ler, comentar, entendeu? A gente dá mais voz para a mídia popular, alternativa, muitas vezes, do que para a mídia comercial. No Brasil de Fato, tem feito uma cobertura maravilhosa sobre a questão da Vale, coisas que vocês não vão ver nos grandes jornais. Os grandes jornais vocês vão ver dizer que onde era, onde era Mar de Lama, hoje é floresta. Isso vocês vão ler, pode procurar que vocês vão ler. Agora contar, por exemplo, uma reportagem recente, que o Brasil de fato fez muito boa sobre como tem sofrido a população ao redor de Brumadinho, não a população do Corgo do Feijão, mas ao redor com as máquinas, com a poeira. É né? uma grande reportagem, muito bem feita, muito bem apurada. É coisa que tem passado batido aí. Não, claro, passado batido pela mídia comercial, não não porque os repórteres não querem fazer, é porque os donos do jornal não querem. Ou para o poder econômico político, muitas vezes por questão pessoal não gosta de. Sem terra, eu não gosto de gay, eu não gosto de, é, de escolas sem partido. É, aliás, gosto de escolas sem partido, né? porque na verdade é o partido da direita que querem colocar. Então é importante também fazer esse apelo para quem estiver nos escutando aí, vendo em toda a Minas Gerais, para fazer isso. Gente, vamos ler Brasil de Fato, vamos compartilhar, vamos apoiar a mídia independente, porque ela é quem dá voz para a população no geral. Obrigada, Alessandra. Nós vamos ouvir agora Jairo Nogueira Filho, secretário-geral da CUT, Central Única dos Trabalhadores. Boa noite, é, as, as deputadas. Boa noite a todas as mulheres que estão aí na mesa. Uma mesa representativa e de luta, né, Que as mulheres em Minas e no Brasil não são verdadeiramente de luta. É, é, os parabéns ao Brasil de Fato, né, a gente está desde o início nesse processo, né, Joana? Pensamos juntos, né, o Brasil de Fato, a sua estrutura, seu formato, para que a população tivesse o direito de beber de outras fontes de informação, né? Então todo o processo colocado pela companheira do sindicato jornalista é verdade, né? Tem um processo aí de uma censura muito grande em Minas. A gente sofria muito aqui em Minas essa censura e tinha uma falta de debate sobre o estado muito grande, né? A gente conseguia fazer o debate. A gente até brincava, né? da, da, Do Brasil, do mundo, do, dos planetas, mas da, de Minas Gerais a gente não conseguia. A gente não conseguia saber quem mandava em Minas direito, como é que era o governo, se era Andréia Neves que mandava, se era o Aécio mesmo, né? quem é que mandava aqui em Minas Gerais. E, num processo de discussão anterior ao Brasil de fato Minas, eu lembro que a gente estava num debate lá no Sindeleto a gente fazendo a discussão que era possível, em 2012, que era possível derrotar o Príncipe aqui em Minas Gerais, né? que o Príncipe tinha pé de barro, o Príncipe Aécio Neves, que ninguém ousava atacar na época, né? e dentro desse projeto, desse, desse processo que a gente fez de luta, de mostrar para a população mineira quem era de fato que estava governando aqui o estado de Minas Gerais, que era uma dificuldade muito grande, o Brasil de Fato fez parte desse projeto, né, desse projeto que a gente conseguiu sair vencedor em 2014. Eu lembro que muitas pessoas riam da gente em 2012, quando a gente fez o Brasil de Fato com essas matérias, as pessoas riam, falavam assim, não vou conseguir nada, a S é ninguém derrota esse homem aqui em Minas Gerais, né? E a gente conseguiu provar rapidamente que era possível e faz a gente vir para o processo atual, que muitos de nós podem achando que é impossível, ou que a gente vai conseguir tão cedo derrotar, esse projeto de governo que está aí, tanto em Minas quanto no Brasil. E é possível. Né? Se a gente trabalhar direito, se a gente fizer o trabalho que tem que ser feito, com o exemplo do Brasil de fato, de ir para os territórios, que é o que o Brasil de fato faz, né? vai para os territórios, vai lá na, na, na periferia, é distribuído lá, vai no interior onde ele é distribuído, para estar fazendo esse contato com as pessoas, é possível derrotar esse projeto. Porque o povo, às vezes, não sabe o que está acontecendo e vive só da grande mídia. De chegar em casa cansado e sentar no sofá para ver o Jornal Nacional e, ir dali, pegar aquelas informações e achar que dali é verdade. E a gente, às vezes, também tem a mania de achar que o povo não gosta de ler, o que é outra mentira. Né? Na distribuição do Brasil de Fato, em algumas que eu participe e vejo as pessoas fazendo, é interessante como as pessoas querem o um jornal onde tem uma rotina de entrega do jornal, se o jornal atrasa ou não chega, as pessoas reclamam. E eu vejo isso muito na empresa que eu trabalho, aqui na sede da CEMIG, onde o perfil dos trabalhadores é um pouco diferente, que é o pessoal administrativo, é, é o dito pelego, a maioria, as pessoas gostam do Brasil de fato. Eles gostam mais do Brasil de fato do que o jornal do sindicato. As pessoas recusam o jornal do sindicato mas se você estiver entregando o Brasil de fato, ele para e conversa com a gente, é coisa mais esquisita, né? Eu estou lá, às vezes, subindo o um jornal do sindicato, a pessoa passa direto e nem pega o jornal. Se eu estou ajudando a subir o Brasil de fato, ele para, pega o jornal, conversa comigo, fala como é que está a vida. Fala, ah, então tá bom, jornal. Então, a gente vê que esse tipo de comunicação é muito válido, né? E a gente deveria ampliar mais, né? A gente deveria ampliar mais. Então, até dos gabinetes que estão aqui, a adesão ao Brasil de fato é fácil de fazer, viu gente? Todos os gabinetes que quiserem aderir ao Brasil de fato. Qualquer quantidade de conseguir ajudar a gente é muito fácil de ajudar a deputada Beatriz Cerqueira está lá o gabinete dela, eu sei que está. Então, os outros gabinetes que, que ainda não estão, Nossa, façam também. esse esforço, Nós, contribuam com o Brasil de fato. Nossa, os sindicatos que ainda não contribuíram, gente, é o que eu estou dizendo, às vezes o nosso jornal do sindicato não consegue alcançar as pessoas da própria categoria como o jornal Brasil de fato consegue fazer. Então, de repente, se a gente diminuir um pouco do custo do, do investimento no nosso jornal, investir no Brasil de fato... A gente vai conseguir ter o maior jornal de Minas Gerais em distribuição. Isso com pouco dinheiro, que não é caro a produção do Brasil de fato e o retorno dele é muito grande para a gente. Então é muito nesse sentido, Joana, que você, como nossa representante do jornal, queria dar os parabéns né, da, da grande satisfação que a gente tem de ter um jornal como esse em Minas Gerais, da questão da rádio também, que a gente ouve bastante. Então dessa importância da gente. E agora nós vamos ter que ir mais para os territórios, a gente vai ter que visitar mais as periferias. Para poder reverter o que está acontecendo no Brasil e em Minas Gerais. O Brasil, de fato, é ser um instrumento muito forte para a gente. Então, parabéns ao Brasil, de fato, vida longa ao nosso jornal, que a gente consiga manter esse jornal desse jeito. Parabéns. Obrigada. Obrigada, Jairo. Nós vamos ouvir nossa querida João Moraes. Gente, eu queria, em primeiro lugar, dar um abraço muito especial uma militante que às 6:40 da manhã estava na portaria da Semig distribuindo o Brasil de fato, demonstrando que este jornal é feito por uma adesão militante consciente que faz com que ele se mantenha na resistência todo esse período. Queria dizer, deputada Beatriz, e cito deputada porque é muito importante uma mulher deputada. É, e deputada Leninha, também a deputada Andréa, que é muito oportuna a celebração deste, deste acontecimento, porque é um acontecimento de resistência os seis anos. O Brasil, de fato, ele surge para apresentar as ideias contra-hegemônicas, contra o sistema, sob a ótica daqueles que sofrem. E por isso enfrenta tanto dificuldades. O Brasil, de fato, ele surge no momento de um ciclo avançado, progressista, de um clima. E resiste, neste momento, anunciando o rumo ao, 300, ao 298, anuncia, é, reafirmando o 298 no rumo dos 300. Queria cumprimentar você, Joana, cumprimentando todos os que resistem. Porque o Brasil, de fato, também ousou, neste momento, acelerar-se se adequar às circunstâncias da disputa ideológica, disputa política. Colocando não só o rádio, quero lhe dizer que rádio é muito importante para as mulheres que ficam em casa fazendo seus afazeres domésticos e escutando o rádio. É, quero dizer que o portal de vocês, que as redes sociais e a prática acelerada da internet que vocês absorveram é algo que responde aos desafios da política de comunicação presente deste governo autoritário. E esta é uma preocupação que nós temos. Qual é o centro da política de comunicação do governo autoritário? desse que está lá, é, contra o povo e contra o país, é usar as redes sociais para atacar de forma acelerada com as suas fake news, com seus investimentos é, ilegítimos, criminosos, todos aqueles que pensam diferente. Ele também usa aquilo que era fundamental, que todo o sistema público, ele está em desmonte. A empresa brasileira de comunicação, por exemplo, que, independente de qualquer coisa, era uma conquista pública do povo brasileiro, ele está, não pode fechar, porque é uma construção de lei ele acaba e desmonta todo e qualquer investimento. E também, é, que eu acho que isso é o mais perigoso, ele acaba de editar uma medida provisória, 896, que anula qualquer transparência, libera a administração pública de colocar em, na imprensa escrita. Concursos, editais, licitações, tirando toda a transparência. Essa medida 896, eu acho que é um dos focos que nós temos que atacar e que ele acaba de fazer. Não é um problema apenas de estrangulamento, como a grande mídia colocou financeiro de vários órgãos, mas é o controle absoluto das ações da administração pública e a, a, a falta de transparência completa. Né? Por isso que eu acho que nós temos que estar atentos, porque esta, este cerceamento e a censura à imprensa é uma arma das elites, é bom a gente lembrar que os, jornais, os primeiros jornais surgiram aqui em 1808. É bom a gente lembrar que esses jornais nem eram feitos no Brasil. O Correio Brasiliense era editado em Londres. Passou 13 anos para poder chegar até aqui. E lembrando também que é um edital do, do João V de proibir todas as tipografias, proibir toda a circulação de imprensa e sequestrar e apreender... Todas as letras que estivessem é, distribuídas nesse Brasil. Então, essa prática das elites é a demonstração que o controle da comunicação é a forma de controlar o que existe no país e os projetos. Por último, eu acho que nós, da esquerda, entendemos. Pouco a velocidade e o impacto com que essas modificações tecnológicas da, é, trouxeram ao mundo e ao país. Atrasamos, temos que avaliar um pouco isso, por isso que eu cumprimento a agilidade com que o Brasil fato, está se adequando. E acho que nós temos um desafio: entender o impacto da, da internet, das redes sociais, entender a necessidade de que a gente faça uma articulação é, em todos os meios de comunicação dos movimentos sociais. Como nós vamos construir? O Brasil, de fato, é parte desse instrumento. E é por isso que ele não só defende e combate as ideias é, contra o sistema. É, apresenta ideias contra o sistema, como também procura articular para criar um pensamento, uma unidade e uma coesão em torno desse processo. Por isso que eu concluo dizendo que nós vamos entrar nessa batalha da resistência nas redes sociais. Nós não temos as fake news, nós não temos as empresas que financiam o que o presidente faz com as suas redes. Mas nós temos esse coração dessa militância tão maravilhosa, predominantemente feminina dos resistentes do Brasil de fato. Parabéns a vocês. Obrigada, João Moraes. Nós vamos ouvir agora o Cristiano Meireles Silva, que é membro da Direção Estadual do MST. Som, som. Boa noite. Queria cumprimentar a Joana, cumprimentar toda a mesa. Na pessoa da, da Joana. É, dizer que, para nós do MST, é um orgulho poder fazer parte dessa história, poder ter ajudado a construir esse instrumento que cumpre um papel fundamental na nossa sociedade, né? é, principalmente nesse momento, que, que nós. Vivemos, e que o tema da democracia está sendo discutido com muita força. Nós do MST é... queremos trazer dois aspectos aqui que nós achamos que é fundamental para fazer esse debate e é como se fosse a nossa contribuição, né? Que nós achamos que foi fundamental nesses seis anos de Brasil de fato para fortalecer a luta do MST. É, primeiro, é, é, trazer o tema da, dos alimentos. Né? É, nós tivemos como decisão política já há bastante tempo que esse tema é um tema importante para a gente dialogar com a sociedade, porque traz à tona a questão do agronegócio. Né? O agronegócio a matriz tecnológica do, do agronegócio ela é extremamente destrutiva. Né? Então, ela acaba com os rios, acaba com as nascentes, ela acaba com a terra, acaba com a vida. É? E nós, quanto movimento social camponês de luta pela terra, achamos que uma das tarefas nossas é trazer esse debate para a sociedade e trazer ele de várias formas. É? Uma delas é produzindo alimento saudável. E a gente tem feito isso com muita força durante os nossos 30, quase 40 anos também de história do movimento Sem Terra. né? É... Nós entendemos que é fundamental para nós produzir o alimento. Mas esse alimento também tem que chegar na mesa do, do trabalhador, do povo brasileiro, né? dos brasileiro. Mas não basta para nós esse alimento somente chegar lá. É preciso que cada brasileiro, brasileira, que consome um produto da reforma agrária, que consome um arroz orgânico, um café. É, que beba um café orgânico, um arroz que não, não, não gera câncer, né? Que não mata um, um café que não dá gastrite. É, é preciso que quem consome esse produto, ele tem que saber da onde esse produto vem. Ele tem que saber que aquele produto é fruto da ocupação da terra, é fruto do conflito social. E, e se esse alimento chegar na mesa do povo brasileiro e ele não souber disso, é, não tem muito sentido, né? porque ele vai consumir aquele alimento como um alimento qualquer. Então ele tem que saber que aquilo ali está livre de transgênico, que aquilo ali foi produzido muitas vezes coletivamente, a partir da organização e da luta dos trabalhadores. Né? E o Brasil, de fato, cumpriu um papel fundamental nesse sentido. Ajudando a divulgar, ajudando a levar, né, através do seu jornal, através é, é, das redes sociais, o que, que é a reforma agrária, né? o que, que é o alimento saudável, a forma com que ele é produzido. Então, nós do movimento achamos que o, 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 o Brasil, de fato, contribuiu assim de uma forma gigantesca nessa nessa tarefa que é a do movimento sem terra né? de produzir alimento saudável e de fazer com que esse alimento vá para a sociedade mas vá com essa tarefa de gerar de fazer com que as pessoas, Discutam a importância da gente acabar com, com a matriz tecnológica do, do agronegócio. Né? Que a agricultura familiar, que os assentamentos, que o povo, é, que a pequena agricultura, ela tem toda a condição de produzir o alimento que a nossa sociedade precisa, né? e um alimento de falta saudável. Um outro aspecto é o ideológico. Né? Nós não podemos ter dúvida nenhuma do papel ideológico que o Brasil, de fato, cumpre na sociedade. Né? Ao longo dos seus seis anos, ele conseguiu construir isso tendo responsabilidade, tendo compromisso com o povo brasileiro. Que a mídia burguesa, como. Muitos já disseram aqui não tem nenhum respeito é, ao povo, né? Basta a gente ver o que foi o debate da reforma da previdência, da reforma trabalhista, como bem trouxe a Jo aqui, né? Então nós não não temos dúvida nenhuma, né, que o Brasil de fato é essa contra hegemonia, né? Então cumpre esse papel ideológico é, de fazer esse debate com respeito, com seriedade, e trazendo, de fato, o que, que são essas medidas né, liberais que estão sendo aplicadas no Brasil, e não é só com o Bolsonaro, é, já vem de um, de um tempo. Né? É, eu não vou entrar aqui na mídia burguesa, porque a gente sabe o papel que eles cumprem, acho que não, já foi dito por, por muitos aqui, é, mas, por fim, assim, trazer três questões que eu acho que, que são fundamentais, que o jornal tem cumprido muito bem. Eu tive a oportunidade agora de, de participar de uma brigada internacionalista. Fiquei 30 dias na Venezuela, é, conhecendo a experiência venezuelana, junto, inclusive, com o Jojo, com a Letícia aqui. E a gente viu o papel que o Brasil, de fato, cumpre, inclusive, na. na na Venezuela, né? junto com a Telesur. E eu acho que esse é um tema que nós, da esquerda no Brasil, vamos ter que dialogar um pouquinho mais, porque me parece que nós ainda temos um pouco de dificuldade de compreender a importância da luta de classe na Venezuela hoje. Então, ficar 30 dias lá me permitiu, permitiu a nós. Compreender um pouco a importância da gente discutir com um pouco mais de amplitude o que é a América Latina e o que é essa tentativa de invasão dos Estados Unidos na Venezuela e o quanto isso vai nos prejudicar aqui no Brasil, quanto à esquerda, quanto a é, é, organizações populares. Né? E o Brasil, de fato, acho que cumpre muito bem esse papel, e, claro, com o desafio de ampliar. Mas para que a gente possa, quanto esquerda aqui no Brasil, fazer esse debate e, e contribuir, inclusive, com a resistência ativa que existe na Venezuela hoje, frente à tentativa de invasão dos, dos norte-americanos. Né? Então, acho como é que a gente fortalece esse debate é, internacionalista né? que, que passa pela, pela Venezuela. Vou né? é, olhar na minha colinha aqui. Acho que é, ampliar, nós precisamos, é, a gente roda bastante e a gente tem visto que no interior ainda tem muita gente que, que fala, que tem referência, que é, é, busca é, é, no Brasil de fato informações. Né? Então, como é que a gente faz esse debate no sentido de ampliar cada vez mais é, que as pessoas possam ter de fato acesso, um acesso mais fácil? ao Brasil de fato, né? E eu acho, inclusive, que esse é um compromisso não só do Brasil de fato, mas de todas as organizações que estão aqui, porque a tarefa nossa também é não deixar o jornal na, nos sindicatos, nos espaços coletivo nosso. Aquilo ali é a gente vê o esforço que a equipe faz, que a direção política do jornal faz para garantir semanalmente, garantir mensalmente. Então, cabe a nós também é, nos esforçar no sentido de que esse jornal não, não fique acumulado e não se perca nos espaços coletivos nossos. É, ampliar a campanha Lula Livre, nós não, não temos dúvida disso, né, que essa é uma tarefa não só do Brasil de fato, mas de, de todos nós, porque nós sabemos o papel que, que isso cumpre né, é, nesse momento da sociedade. Por fim, dizer que uma das formas que nós achemos de entrar para dentro das comunidades e discutir com o povo que levanta às 5 horas da manhã, que pega um ônibus, que volta, vai trabalhar, e volta às 6, 7, 8 horas da noite, foi o Brasil de fato. Ele tem uma recepção muito boa, as pessoas pegam, e as pessoas, é, quando acessam o Brasil de fato, elas... Se abrem para discutir os problemas da vida, do cotidiano. E por isso que eu coloquei que é uma questão: o Brasil, de fato, ele cumpre um papel ideológico fundamental para a gente resistir ao que está posto para nós hoje e o que, né, que está para o futuro ainda. Né? Porque as medidas elas estão sendo implementadas e estão vindo com muita força. Então, assim. Não tenham dúvidas de que a tarefa de vocês para o próximo período é gigante. E a tarefa nossa, quanto organizações, quanto movimentos populares, é criar conflito, é fazer ocupação, é arrumar confusão de fato para que vocês possam noticiar. Então, obrigado, parabéns pela equipe, parabéns pelo compromisso e, acima de tudo, pelo respeito que vocês têm com o povo, com os trabalhadores. Obrigado. Valeu, Cristiano. Cristiano também usou 10 minutos e 25 segundos. Mas é isso, é porque a gente também, além do pessoal convidado, as pessoas que vieram, que não vão que não estão né, tá nessa lista, também vão poder participar. Três minutos para cada um que nos está. né? Depois a gente vai passar um papelzinho aí, se alguém quiser falar, além né, das pessoas que a gente vai ouvir ainda. Nós vamos ouvir a Paula agora, depois a gente tem o Pablo, tem o Fred. Então, a gente tem mais pessoas para ouvir. Então agora a gente vai ouvir então Paula Silva, que ela é coordenadora estadual do Levante Popular da Juventude. É preciso não ter medo, é preciso ter a coragem de dizer. Boa noite a todas e a todos. É, eu prometo não me alongar muito, né? Já fui muito já foi muito contemplada aqui. É, a gente vive num contexto né, de dominação hegemônica, cultural, que para nós que somos jovens organizados e comprometidos com a transformação da realidade brasileira, é muito central que a gente. Que nos preocupa né? e reafirma para a gente a necessidade de construir com seriedade a luta pela democratização da mídia brasileira. Né? A gente tem uma mídia que é comercial, hegemônica, que contribui com o processo de alienação do povo brasileiro, que oculta para as pessoas qual é a realidade, qual que é o contexto que a gente vive, o que, o que tem por trás né? de. de Várias coisas que a gente vivencia si, no nosso cotidiano e e também na despolitização do povo assim né um, a, a mídia que vai trazer ali as notícias de formas pulverizadas que colocam para as pessoas uma uma sensação de caos sensação de impunidade que que vem mascarando os reais problemas além de trazer o povo ali de uma forma estereotipada né a forma com que é, o povo brasileiro é retratado na televisão principalmente que é o principal meio de comunicação que atinge mais pessoas é muito estereotipada né ela não é não é real é caricata né a forma que que os pobres são retratados negras e negras os jovens. então tudo isso né faz parte aí desse pro, do desse projeto que tem de, de nos dominar, né, de nos alienar, nos colocar à par da realidade e fazer com que as pessoas sejam apenas cabreiros, cabreço burro de cargas, né, trabalhadores ali que que não lutem por uma sociedade melhor, que não pautem essa transformação. E, e o principal compromisso do Brasil de fato é esse, né, democratizar o acesso à comunicação para que a gente possa fazer as transformações profundas que o Brasil precisa principalmente uma forma que traz uma linguagem acessível. Isso no Brasil, de fato, é fundamental. Qualquer pessoa que lê, independente se ela tem estudo ou não, ela vai ela consegue compreender as notícias que trazem ali a cada edição. E e, e o jornal ele cumpre ali um papel também de explicar os projetos políticos dos governos, né, dos de né, das pessoas que estão exercendo o mandato. Que as pessoas geralmente não entendem, né? às vezes elas não entendem por que, que o preço do gás aumenta, por que, que o Bolsonaro, né, às vezes, falta liberação de armas, porque que às vezes tem várias cortinas de, de fumaça para enganar a população daquilo que é central. Então, o jornal ele tem esse papel Pedagógico também de explicar para as pessoas os, os, os interesses, né, daqueles que tomam decisões que interferem na nossa vida e também de traduzir ali para a realidade essas decisões, né? Como, por exemplo, às vezes as pessoas não entendem por que, que é, é ruim privatizar a Petrobras, os riscos que a gente corre, o que, é que vai impactar na nossa vida com a, com a privatização da Regab, por exemplo, se privatizar a CEMIC, se privatizar a Copaz, as universidades estaduais. Então, isso é um papel fundamental que o jornal cumpre, né, para, para, para que rompa né, um pouco esse processo de despolitização, de alienação, e que, principalmente, o povo consegue se ver. Né? A gente lê o jornal, a gente vê ali retratado, a realidade de quilombolas, indígenas, ver visibilidade das lutas sindicais, que trabalhadoras e trabalhadoras de diversas categorias travam diversas lutas, fazem greves históricas importantes, campanhas salariais várias reivindicações que são de categorias, mas que reverberam ali, né, para toda a sociedade e a mídia, sim passa batido, não dá a mínima, como se nada tivesse acontecendo, como se ninguém tivesse se movendo, como se ninguém né, fizesse ali um contraponto às é, a, a, coisas que acontecem. Né? E é muito importante que cada trabalhador e trabalhador, o povo, as pessoas do interior do Estado, as pessoas que... Empregada doméstica, porteiro... As pessoas comuns leem o jornal e têm acesso a esse tipo de informação. Né? Nós, do Levante Popular da Juventude, temos também muito orgulho de fazer parte dessa história, temos muito compromisso também construir o jornal. É muito, ele é muito útil né, para a gente se politizar, se formar, entender melhor as coisas. Usamos muito também como ferramenta do trabalho de base, como já foi relatado aqui no né, jornal, ele tem uma entrada... Né, ele, tem, ele é aceito para as pessoas. né? quando você mostra assim a capa, é uma coisa que as pessoas querem pegar. Né, porque o tempo todo a gente recebe, opa, empolguei. A gente recebe panfleto, papel, não sei o que, não sei o que. E aí, às vezes, as pessoas suas, né, não querem pegar nada. Mas, e quando você mostra o Brasil de fato, é, é aquilo, essa coisa das né, pessoas se verem, ter atração pelas pausas, que é feito. Né, com excelência, com todo cuidado, com todo o carinho ali, pensando na realidade do, do nosso Estado, do nosso país. Então, tem essa, essa aceitação. Né? Então, a gente quer explanar mesmo todo o orgulho e que a gente tente construir essa ferramenta, agradecer por essa nossa parceria, parabenizar também, porque o trabalho do jornal é realmente incrível e contribui de forma excelente assim nesse, nesse, nessa nossa luta pela democratização da mídia e para a transformação da realidade e dizer também que a gente está né, sempre à disposição também para continuar construindo o jornal continuar distribuindo como a gente sempre distribui a mesmo distribui em vários pontos <laughs> em vários lugares da cidade e, e que a gente quer seguir construindo o jornal e parabenizar mesmo por essas lutas que a gente comemora ainda. Muitos e muitos anos do jornal, que a gente comemore a ampliação do jornal. estava brincando mais cedo que a gente vai querer ter o grande sistema Brasil de Fato de Comunicação, que vai ter TV, jornal, rádio, tudo, cinema, fortalecer mesmo a, é, a comunicação popular, porque o povo precisa de contar a sua história, precisa de, de que, que a sua visão seja explanada para. Para o todo da sociedade. Então, é um pouco disso e obrigada. Obrigada. Obrigada, Paula. Nós vamos ouvir Pablo Andrade Dias, que é da coordenação do MAB. Oi? Oi? Agora foi. Muito bem, queria dar uma boa noite a todas as companheiras e companheiros do Brasil de Fato que estão aqui presentes, as deputadas. Aos companheiros e companheiras de outros movimentos sociais também, e da luta, né? dessa história e da, da trajetória de luta. Muita gente já falou tudo que eu ia falar, então vou, vou guardar tempo para ressaltar um aspecto que eu acho que é central da história do Brasil de fato. Eu acho que o Brasil de fato ele. Essa análise que a gente faz da concentração da mídia, do tanto que a mídia é uma ferramenta de poder política das classes dominantes na história do nosso país, eu acho que a grande ousadia do Brasil, de fato, foi: vamos dar o próximo passo? A gente está criticando, a gente está analisando. Vamos construir algo que seja diferente? Vamos fazer. É, vamos construir, de fato, um instrumento que questione, que, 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 que tenha outro jeito, acho que uma, uma grande ousadia do Brasil, de fato, é não se submeter à lógica da mídia corpora corporativa. Não é o dinheiro do anúncio, a gente vê isso, na, a gente que faz a luta ali em torno do Rio Doce, depois do, do crime da Vale em Brumadinho, a gente vê que os meios eles vão até um certo ponto. A partir do momento que tem o anúncio, o discurso muda, as notícias mudam, a lógica muda. Eu acho que essa ousadia de não se submeter a, a essa lógica é uma grande ousadia do Brasil de fato. Eu acho que é esse elemento de, de ousar construir, dar o primeiro passo. Não, vamos ser um jornal, vamos ser um jornal nacional. Aí saiu aquele primeiro jornal que era um jornalzão. Né? Eu acho que nem. Nem um mês a gente não conseguia ler aquele jornal de tanta densidade que tinha de, de conteúdo e tal. Mas acho que ousou dar esse passo, ousou dar o passo dos, tablo, dos tabloides, que a gente está comemorando aqui hoje os seis, seis anos do Brasil, de fato, aqui em Minas. Né? Outros estados com um pouquinho mais, outros estados com um pouquinho menos, mas o Brasil, de fato, Minas, foi um dos primeiros a, a usar seu, o tabloide da forma que é ousou usou dar o salto e dar os passos no meio da internet, ou usou construir uma rádio, que não é um programa de rádio, dá dar passos no sentido da rádio, e aí vale ressaltar que não é uma rádio como qualquer outra, não é a rádio que toca na Savassi aqui em Belo Horizonte, é a rádio que toca na periferia, é a rádio favela, toca para o povo pobre que mora aqui em Belo Horizonte e toca também em outros municípios do interior do Estado, ou seja, está... De fato, conversando com, com o povo pro, pobre. E a ousadia dos próximos passos que virão. Que a gente espera, a Paulinha listou alguns ali que eu, que eu concordo com eles, mas eu tenho certeza que outros passos virão e serão de grande ousadia, de, de grande empenho, e que será também uma construção coletiva, assim como a história da construção do jornal. E por fim, eu queria ressaltar uma última grande ousadia que é a ousadia de ser profundamente enraizado no povo. Não é um jornal que, que narra os fatos que acontecem no, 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 na vida do povo, né? Não é... Se fizesse só isso já seria muito. E tem muitos outros meios que fazem isso e fazem isso bem feito e que cumprem um papel importante. Mas o Brasil de fato ele é enraizado no meio do povo. Ele é os olhos, os ouvidos, a boca é a voz do povo e aquilo que muitas vezes a própria mídia ou as empresas ou a, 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 a luta que está embrenhada, seja no território ou seja na disputa política geral ela tenta ser calada, né? E o Brasil de falta é justamente essa essa voz, é esse processo de empoderamento. Ele faz parte de um processo de empoderamento do povo e que é muito grandioso e que a gente vive isso muito profundamente na luta em torno dos crimes da vale. Enquanto a mídia está procurando o choro, a comoção, o, o pranto da, das famílias, o Brasil de fato está indo na, na raiz, está perguntando por que, que aconteceu. O que, que está por trás? Não só a culpa é de quem, né? não é qual o engenheiro que é o culpado, mas o, o que, que tem do modelo que a gente vive hoje que ocasiona crimes como esse, que mata 292 pessoas, como os crimes que a gente tem vivenciado, que contamina o povo, e aí sai só do foco do, do choro e consegue olhar para as comunidades vizinhas. Igual a Alessandra chamou a atenção, que eu acho que é muito, muito vivo, muito notável isso. Né? O Brasil, de fato, não está preocupado só naquilo que, que a grande mídia costuma se preocupar. Né? Ele está preocupado de explicar profundamente e dar voz àqueles que estão sofrendo, e que estão lutando e que estão buscando as suas saídas. Né? Então, não. Não coloca o foco só no choro e no pranto. Isso é importante relatar também, e aparece também, mas coloca o foco nos caminhos que as famílias e o povo estão construindo para sair da condição que foi colocada. Então, diante disso, queria agradecer profundamente aos camaradas que assumiram essa... Tarefa histórica de construção do, do jornal, que é uma construção coletiva, e, na verdade assumir a tarefa de conduzir, né, de fazer e transformar em real esse sonho que é a superação da mídia enquanto elemento de poder dos, dos, das elites da, da, da classe dominante no Brasil e ser a vez a voz os olhos os ouvidos do povo trabalhador. Obrigado e seguimos firme na peleja. Obrigada. Vamos ouvir Frederico Santana Rique, integrante da Consulta Popular. Obrigado pela oportunidade. Eu queria parabenizar pela audiência, é, agradecer a Lenin, agradecer a Beatriz Cerqueira por essa audiência, agradecer a presença de todo mundo que está aqui. É, eu acho mesmo que é uma grande oportunidade para a gente discutir esse assunto, não só porque ele está muito em discussão na sociedade, mas porque ele está em discussão nas organizações populares e na esquerda. Mas eu receio que a gente não aproveite tão bem como poderíamos essa oportunidade que está acontecendo. É. O papel dos meios de comunicação empresariais, comerciais na história do Brasil é muito evidente. O quanto é decisivo para a manutenção do Brasil como um país de extrema desigualdade social e de manutenção de milhares e milhares, né, a ampla maioria da população na extrema pobreza. Isso é feito graças e, sobretudo, ao papel decisivo que os meios de comunicação têm. São eles que escondem essa realidade, são eles que mascaram essa desigualdade social. São eles que transvestem de um interesse do conjunto da nação um interesse que beneficia exclusivamente 1, 2, 3% da população brasileira. É, e isso não é nenhuma novidade para nenhum de nós que estamos aqui, e não é novidade para a esquerda, nem a brasileira, nem a mundial, há mais de 100 anos. Já desde os primeiros teóricos lá com Marx e Engels, e antes deles, e depois com o próprio Gramsci, ficou muito evidente o quão central é esse debate da comunicação. Mas, infelizmente, e aí eu queria é, chamar a atenção para essa oportunidade, e a gente, para isso, precisa apontar para a parte do copo que está sem água, a parte vazia. Eu acho que nós temos muito que celebrar, não é pouca coisa comemorar seis anos. É, a maior parte das pessoas, quando nós fomos empreender essa iniciativa, não achava, não acreditavam que nós fôssemos durar mais do que um ano, dois anos. É preciso destacar que, antes de nós, existiram muitos veículos de comunicação ao longo dos anos 60 e 70, e a maior parte desses veículos realmente duravam um ano, um ano e meio, dois anos, quando muito, três anos. Então. Eu acho que esse marco de seis anos de existência já é, de alguma maneira, realmente algo muito significativo e muito importante. Merece até que a gente pesquise essa história para saber um pouco mais. É... E essa oportunidade que está se colocando agora, eu acho que tem a ver como um contraponto ao golpe de 2016. É, é comum a gente que foi um golpe midiático. Acho que isso não é. Não resta dúvida do papel dos meios de comunicação na condução do golpe em 2016, 2015 e até o momento atual, né? Segue é muito presente e é preciso a gente transformar isso que veio à luz, essa essa percepção do papel central dos meios de comunicação, em reação, em novas iniciativas, em construção de mais força social da comunicação popular. Convido vocês a consultarem Quais são as iniciativas de comunicação da esquerda latino-americana é, nos países aqui no entorno? A gente vai ver muito mais experiências exitosas do que nós temos no Brasil. Veículos de capilaridade nacional, de regularidade diária, iniciativas no campo, sim, do cinema, como a Paulinha falou, aquilo que a gente fala brincando, tem esquerda que consegue e faz com muito menos recursos, esquerdas muito mais frágeis do que a esquerda que a gente tem no Brasil. Então, eu acho que é essa oportunidade que está se colocando, porque eu acredito que há uma sensibilidade maior da esquerda, dos sindicatos, dos movimentos populares e dos partidos de modo geral para se dedicar a isso. Eu acho que é curioso como isso ainda não tem acontecido e é preciso dizer que o que nós temos até agora é muito pouco perto realmente da tarefa que está colocada, como a João Moraes Bem chamou a atenção. Né? É preciso lembrar, Jo, que o Brasil de fato foi o único veículo que foi recolhido nas eleições de 2018. A Veja, a Isto é, a Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo e tantos outros veículos, o estado de Minas, o hoje em dia e o tempo, estamparam. Capas decisivas de apoio a Bolsonaro, em que ele aparecia muito bem posicionado, com manchetes favoráveis, e nós, que produzimos um jornal nacional, em que a, a capa do jornal não era nem. nem é, é, declaradamente a favor de um, de, um, de um dos candidatos, era uma pergunta, foi o único jornal que foi recolhido. Então, eu acho que isso chama bastante atenção também para dizer um pouco da importância dessa construção da comunicação popular. O papel dos veículos na condução de golpes na história do Brasil não é recente, teve um papel decisivo para o suicídio de Getúlio Vargas em 1951. Em basta lembrar que o principal inimigo dele era o principal radialista da época, era o William Bonner da época. Teve um papel decisivo nos meios de comunicação para obrigar o parlamentarismo para não deixar o João Goulart em 1961 e teve um papel extremamente fundamental no golpe militar de 1964, como teve em 2016. E nós, apesar de sabermos disso, ainda estamos ainda num estágio inicial dessa construção. É isso que eu gostaria de passar como mensagem. Eu acho mesmo que nós já fizemos muito e não foi pouca coisa. Pouco antes de chegar aqui, eu recebi uma mensagem de um outro conselheiro do, do Brasil de Fato MG, que é o Zé Guilherme, um militante histórico da democratização da comunicação aqui, e ele dizia, assim, na mensagem que ele mandou para a gente, vocês são foda porque vocês foram lá e mostraram que é possível e que tem jeito, sim, de fazer. E essa esse mostrar que é possível, é um destravar de uma iniciativa e de uma energia, de uma possibilidade, que a esquerda brasileira ainda está carecendo ainda de é, reconhecer isso e, e apostar com força. Né? E, para destacar, um outro companheiro nosso, fundador também do jornal, que é o Vitor Janotti, que dizia que, se nós fôssemos capazes de articular o conjunto da comunicação que a classe trabalhadora brasileira já constrói, já faz hoje, em torno de uma comunicação mais comum, é, a gente teria condição de enfrentar os nossos inimigos de classe, e eu acho que é isso que está em jogo. A gente sabe que a comunicação não é só simplesmente em função da gente ter a necessidade de construir a nossa versão dos fatos que eles. É, buscam hegemonizar a sua versão, mas a gente ter capacidade, inclusive, como todos aqui que me antecederam falaram, de jogar luz sobre coisas que eles não falam. Enquanto nós não fizermos isso, nós não vamos ter capacidade de construir uma sociedade que seja justa, solidária, fraterna, antimachista, antirracista. Né? Eu não tenho dúvida que a responsabilidade dos meios de comunicação é essa onda enorme de feminicídio que nós estamos encontrando nessa, na nossa sociedade. Não tenho dúvida que é. Sobretudo da Rede Globo, responsabilidade por essa onda de ódio que a gente se encontra na nossa sociedade, e nós não vamos combater. E isso apenas boicotando essa misa empresarial e comercial, mas sim construindo os próprios veículos da classe trabalhadora. E isso não somos nós que estamos dizendo, isso está lá desde sempre nos clássicos, e sobretudo quando a gente estuda a história das experiências vitoriosas de transformação da realidade. Teve um papel decisivo para a Revolução Russa os meios de comunicação populares, teve um papel decisivo para a Revolução Cubana, para a Revolução Nicaraguense, e assim é. Espero que a gente possa, então, ter realmente uma vida longa e fortalecer a Ainda mais essas iniciativas. Muito obrigado. Obrigada, Fred. Antes de passar para a Débora, que é da, a, da lista de convidados, a gente passou um papelzinho perguntando se alguém queria também fazer algum, algum tipo de intervenção. Aí a Raquel Baster, que é do coletivo Intervozes, que está ali, a gente queria convidá-la para vir para cá, para essa sala, porque depois da Débora, a gente passa para você e depois a gente vai combinar como é que vai ser. Um momento aqui de celebração. Então, com a palavra, Débora Ribeiro Sá Azevedo, ela é da direção estadual do movimento de Trabalhadoras e Trabalhadores por Direitos. Oi. Boa noite. É, a gente tava conversando um pouquinho aqui e refletindo que esse esse momento, esse debate, ele está sendo transmitido ao vivo e muitas pessoas devem estar tá assistindo, ouvindo, refletindo sobre o que a gente está falando aqui. Então, só a formação dessa mesa, só esse momento aqui, a gente também já está disputando um pouquinho. O que é que está sendo comunicado? O que é que está saindo? Então, em primeiro lugar, gostaria de agradecer a Bia por ter proposto esse debate, por permitir que a gente faça esse diálogo, que não está só entre nós, né? está sendo dialogado com muitas outras pessoas que estão tendo oportunidade, alguns talvez pela primeira vez, de ouvir sobre o que é democratização dos meios de comunicação, sobre o que é a comunicação como um direito humano. Então, esse momento é muito importante. Segundo lugar, agradecer uma mesa só de mulheres. Isso também é reafirmar o, um lado, isso é reafirmar uma posição política, que é uma posição política da defesa da vida, da defesa de quem está sendo mais oprimido, quem está tendo seus direitos mais. É, roubados, que somos nós mulheres. Então, que coisa boa é a gente poder ocupar esse espaço, é a gente ter voz, é a gente estar tá aqui conseguindo fazer esse debate. É, muito do que foi falado aqui, acho que, que eu concordo 100% com o que foi colocado pelas companheiras e companheiros, mas é inevitável. É, fazendo parte do movimento de trabalhadores e trabalhadoras por direitos, não pensar um pouquinho na comunicação que chega ali na periferia, a comunicação que chega na favela. E aí, enquanto o Fred falava, eu fiquei pensando, o povo se comunica muito, as pessoas descobrem as brechas de passar suas mensagens, de, de, de contar sua história... Seja através da música, seja através da cultura, seja através de jornal comunitário, de uma rádio comunitária, do moço que passa no carro de som toda semana no mesmo horário. Então, assim, as pessoas estão tentando e elas resistem em se comunicar. Agora, a gente também não pode negar o que é o papel dessa mídia comercial, o que mente, que engana, que condiciona a gente a querer e a viver de uma certa forma. Então a gente não está falando só do jornalismo, né? A gente está falando é da novela, é do cinema, é, é, é de diversas formas como a gente é bombardeado para a gente pensar, ah, então eu tenho que agir dessa forma, eu tenho que vestir dessa forma. Então é uma batalha ideológica que ela não é de hoje. A gente está fazendo essa reflexão mais depois do que a gente viu acontecer nas eleições de 2018. A mentira venceu as eleições de 2018. As pessoas acreditaram em informações que foram passadas sem, sem verificar, sem checar, ao mesmo tempo que hoje em dia o presidente da República diz que não é para acreditar em jornal nenhum, não é para, só é para acreditar no Twitter dele. Isso também é a valorização da falta de informação. E a gente fica confuso, a gente não sabe nem como reagir, porque é tanta informação que chega. Algumas são verdades, outras são mentiras. Então, nesse momento, a gente afirmar que precisa debater sobre a democratização dos meios de comunicação e a defesa do direito humano da comunicação, isso é resistência. Isso é disputa ideológica nas trincheiras mesmo do que é o central hoje na nossa sociedade o que é central dentro do golpe que a gente viveu então também não posso deixar de parabenizar o Brasil de fato por fazer parte dessa trincheira e não só fazer parte né está à frente está se desafiando está se modernizando está com linguajar que seja acessível mas quando o Pablo falou né é, é não é só a visão, uma visão popular do Brasil e do mundo. É uma visão, é a voz, é o tato, é muito mais. É uma construção popular de fato, né? No Brasil de fato. Então, eu parabenizo ao mesmo tempo que reafirmo essa construção. Nós temos companheiros que estão se colocando esse desafio, mas se não for coletivo, se mais organizações, pessoas, coletivos, o próprio poder público não se responsabilizar também, aí tem um risco mesmo de se acabar. A gente está vivendo um período de censura. A gente acha que tudo isso ficou lá na década de, de, de 60, 80, na ditadura militar. Já tem, é, é, não é só a revista quadrinhos, né? Mas já tem jornal, já tem filme, já tem música sendo censurada. O povo é censurado o tempo todo, né? se a gente não tem como falar, isso é uma forma de censurar também. Se a gente não tem acesso a, a, a se expressar e disputar ideias, isso também é uma censura. Então, em períodos como esse, a gente tem que se posicionar. Então, é muito bonito a gente afirmar a ah, queremos a democratização dos meios de comunicação, a ah, queremos vida longa ao Brasil de Fato. Mas acho que também é momento de assumir esse compromisso de construção desse, dessa ferramenta. E não só dela, né? assim, de várias outras, que a gente possa estar fazendo realmente uma disputa. Então, é, espero que isso aqui seja um, um, uma comemoração de seis anos misturada com um compromisso de que venham muitos muitos mais e que a gente vai distribuir que a gente vai ajudar a assinar vai divulgar vai compartilhar e também ajudar a produzir por que não dar ideias escrever fazer uma entrevista para a rádio é, tá divulgando nas nossas mídias sociais uma coisa que se percebe é que quando vem informação de alguém que se confia as pessoas levam muito mais a sério, né? Então assim, a gente também tem um papel de comunicador. É levar e levar para fora, tem que sair do centro da cidade, tem que ir para as periferias, tem que trazer outras linguagens também. E isso é uma responsabilidade que só o Brasil de fato não vai dar conta. Isso vai vai ser dos movimentos populares, isso vai ser dos sindicatos, isso vai ser dos mandatos que estão se dispondo a estar nessa luta, estar nessa trincheira também. Então, vida longa ao Brasil, de fato, mas que a gente construa essa comunicação popular e que seja popular realmente, que seja voltada, pensada e construída junto ao povo, senão a gente não avança. Obrigada. Obrigada, Débora. Então, nós vamos ouvir a Raquel Baster, do coletivo Intervozes. Me ouvem? Alô? Boa noite. É, agradecida pela oportunidade e parabenizar essa mesa. É muito bom ver mulheres é, representando e falando sobre democratização da comunicação. E, mas eu queria só, na verdade, fazer é, uma fala de pedidos e de trazer alguns desafios que a gente tem aí, complementando um pouco a fala do, do Fred nesse sentido. Porque a gente está numa situação hoje. É, no Brasil, que a democratização vai para além da gente criar também meios de comunicação populares, né? então a gente precisa avançar é, em, outras, em outros âmbitos e aproveitando que a gente está aqui numa casa legislativa, que eu acho que é importante a gente pensar também como que as deputadas presentes na mesa podem colaborar na ampliação dessa discussão para além de só ficarmos na discussão, mas que a gente possa construir ações aqui também no Estado de Minas nesse sentido, né? E várias falas aqui, é, inclusive citaram, a Alessandra citou aí é, a pesquisa do Intervozes, né, que é o MUN que fala sobre a questão das propriedades hoje, né? Quem que hoje Domina a mídia, quem é dono da mídia no Brasil? A gente não tem muita novidade para contar, porque quem domina a mídia no Brasil continua sendo as mesmas famílias, só piorou na questão da concentração, diminuiu a quantidade de quem é dono, mas a gente está com outro problema, que é a questão da concentração da internet também hoje. Né? E aí, o resultado das eleições que a gente teve no Brasil, não só nacionalmente, mas também nos estados, tem muito resultado dessa concentração. É, da internet, que aí construiu um novo espaço, um novo campo de, de uma disseminação de discursos de ódio, né, através aí das plataformas das redes sociais. E, para a gente discutir isso, e aí está aqui o meu pedido, a partir de um desafio que eu, que eu trago aqui do Intervozes Nacional, é a gente conseguir, nos estados, através das nossas deputadas e deputados que estão aqui com a gente hoje, é a gente pensar também numa audiência pública que a gente possa discutir sobre a questão das falsas notícias, das notícias falsas. A gente precisa falar para além disso da desinformação, porque a gente teve um projeto de lei que foi votado no Senado, muito sério, sobre a criminalização da produção de conteúdo na internet. Então, como que a gente vai hoje discutir, e, inclusive teve muitas entidades do campo da esquerda Torcendo e vibrando com esse resultado, que é para a gente muito preocupante, porque quando a gente vai falar da criminalização sobre notícias falsas, sobre conteúdos, né, que são publicados hoje na internet, a gente está falando sobre os usuários principalmente. Então isso mais uma vez vai cair para quem está ali na, no fronte mais fraco, né? Então a gente precisa discutir. Essa questão melhor, isso é muito sério o que está acontecendo. A gente, além de ter lançado o Moon, a gente vai lançar o Vozes Silenciadas da Reforma da Previdência. Vai ser agora, dia 12 de setembro, então já faço aqui também o convite. É, vai ser lançado online inicialmente. E a gente pode até tentar construir aqui em Minas também um lançamento presencial, mas vai estar no canal do YouTube do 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 dia 12 às 19 horas. E a gente também está lançando uma cartilha chamada desinformação, que a gente traz exatamente todas essas questões que vocês já estão colocando aqui, que vocês falaram, todas todas as pessoas que falaram falaram sobre essa questão das notícias falsas e também tem um relatório do direito à comunicação que foi lançado também agora no início de de, desse ano, de 2019, que a gente traz exemplos de tudo que a gente está conversando aqui sobre o problema da não democratização da comunicação no Brasil. Porque, na verdade, a gente não tem democratização da comunicação aqui no país. Então, eu chamo a atenção para a gente trabalhar também a partir desses materiais, que foram várias pesquisas, de, várias, é, de vários meses acompanhando aí, né, a produção midiática. Concentrada, mas a gente também traz as narrativas, ou os melhores, as contras narrativas como o Brasil de fato, e a gente traz outras contranarrativas que estão aí colaborando para que cada vez mais a gente caminhe para uma ampliação e uma não disseminação de notícias falsas. Né? Porque não basta só a gente fazer checagem, isso é muito perigoso também. A gente está falando sobre ideologias aí junto, né? Então a gente precisa tomar cuidado quando a gente está tratando desse assunto. Então, eu acho que está aí, eu acho que é um pedido mesmo assim, de como que a gente pode aqui. No, no estado de Minas Gerais, o intervalo está super à disposição para a gente articular. Eu acho que a fala da Paula foi muito nesse sentido da gente também tentar construir redes é, da Débora também no sentido da gente fortalecer os estados não só no campo da comunicação popular, mas a gente também falar da telecomunicação, e internet. Hoje estava sendo votado, mas teve pedido de vista no Congresso também do PL 79, do projeto de lei que fala sobre a alteração na lei, da, de, na lei geral de telecomunicações, que tem mais de 20 anos no Brasil, e uma de, dessas alterações fala sobre a questão do acesso à internet, sobre a questão da banda larga. Porque Muitas casas hoje ainda têm acesso à internet no Brasil através de cabos. E né? isso é muito preocupante, porque a gente também está falando das empresas de telefonia, como a Oi, por exemplo, querendo, na verdade, bancar esse projeto de lei lá dentro do Senado, porque isso vai ser importante para as empresas e não para os usuários de internet. Então, a gente precisa acompanhar também o que está acontecendo no Brasil em termos de incidência política na política de comunicação, que também ainda não existe. Né? A gente tem uma série de normas, na verdade, que a gente não tem uma união, assim, uma, uma lei unificada sobre a questão da dos meios de comunicação. E isso é muito sério, porque isso envolve toda essa concentração. Para a gente falar de democratização, já finalizando, a gente precisa tocar na estrutura. A gente precisa falar do sistema político da comunicação. Hoje, no Brasil, para além também da comunicação popular, que é fundamental. E que é um outro pedido que eu acho que é importante, talvez a gente possa continuar essa conversa do, com o Brasil de Fato, Joana, sobre a questão da comunicação pública, é, que aqui também no Estado, né, com o, governo, Zena, com o governo, governo Zema, a gente também está com uma situação preocupante sobre a, a Rádio Inconfidência, a Rede Minas, né? é a gente também falar sobre a questão. Uh, dos conteúdos e a gente trabalhar um pouco com uma formação mais numa educação crítica da mídia junto também aos operadores de direito. Então a gente também articular junto aí, né, Ministério Público Estadual. A gente precisa trazer esses órgãos que não estão discutindo ainda a questão dos direitos digitais, que não estão discutindo a democratização da comunicação ainda, né? Então a gente talvez articular aí a criação de fóruns interinstitucionais, né, com as várias entidades que estão aqui presentes, enfim, pensando já em ações que a gente está é, aí numa responsabilidade de a gente começar a caminhar mais nessa incidência política, apesar de estarmos num cenário de grande censura, apesar de estarmos num cenário que é muito mais difícil de a gente conseguir esse tipo de diálogo com a participação social dentro do espaço de poder. Mas eu acho que é uma responsabilidade ainda que a gente tem de fazer. É isso. Obrigada, parabéns. Muito mais anos aí para o Brasil, de fato. Obrigada, Raquel. Nós estamos conversando aqui as sugestões que você deu, como é que a gente incorpora dentro daquilo que é possível aqui na casa, né? Essa audiência pública sobre fake news, né? Como é que também a gente acompanha a política nacional de comunicação? Com certeza, né, Bia? Nós estamos conversando porque nós estamos assim, uma hora é na Comissão de Educação, outra hora é na Comissão de Direitos Humanos. Então nós estamos duas comissões presidida por duas mulheres que a gente tem feito uma boa articulação daquilo que é importante trazer para o nosso debate aqui na casa. Mas antes de passar para as considerações finais, assim, a gente vai passar para a Bernadette, que também é da Marcha Mundial de Mulheres. Boa noite aos companheiros e companheiras. É, eu quis dizer porque eu achei, eu fiquei ouvindo atentamente todas as falas, assim, mas eu queria trazer duas questões que eu acho que é importante também na hora que a gente está falando da mídia, quando a gente está falando especialmente do Brasil de fato. Um que o Brasil de fato, além de fazer todas essas coisas que as pessoas trouxeram aqui, né, e rádio, jornal impresso, rede social também faz cursos, ciclos de debate, seminários, né, que são extremamente importantes também para esse processo também de formação e da gente entender algumas coisas. E um desses ciclos de debate que o Brasil, de fato, promoveu, eu aprendi uma coisa bastante importante e que, para nós do movimento feminista, também foi bastante importante. É, uma das... É, Pessoas que estavam na mesa disse assim: Como que a gente podia saber é, se uma mídia, se um jornal, ela estava falando do jornal impresso, né, era machista ou estava retratando ou pelo contrário, né, trazia uma perspectiva ali das mulheres e tal? E ela falou assim: Olha, você vai folheando as páginas do jornal e primeiro, olha assim, quantas mulheres tem naquela, naquele jornal, né? Quantas estão? Depois que você vê isso, você Olha onde essas mulheres estão. Né? Se tem mulheres, né? primeiro, se elas existem naquele, naquele veículo de comunicação, se elas aparecem. E se elas aparecem onde elas estão. Assim. Isso foi precioso, assim, uma informação, porque depois dessa informação, nunca mais eu olhei para um, um veículo de comunicação sem ter esse olhar. assim, né? E para dizer que. Além disso, com o Brasil de Fato, eu lembro que um dia eu me emocionei bastante quando eu recebi uma das primeiras edições, recebi, eu trabalhava em contagem e trabalhava é, como enfermeira e ia de metrô. E aí, Eldorado, na estação de Eldorado, eu recebi... De uma pessoa, uma das edições que o Brasil de Fato, se não me engano, era quinta ou sexta, era bem no início do tabloide aqui de Minas Gerais, e tinha uma capa falando é, do assédio que estudantes tinham sofrido por professores na UFMG. Essa era a capa do jornal Brasil de Fato. E nesse momento eu realmente enchi os olhos de lágrimas e assim, pensei assim, gente, na mídia hegemônica, o que a gente vê todos os dias são as mulheres retratadas nuas, né? Tipo, ou na forma da violência contra a mulher, né? Tipo, assim, mais de forma bastante escancarada, mas, sobretudo, né? O clássico dos, dos tabloides é a mulher pelada do lado de um negócio de futebol, tal, não sei o quê, né? tipo, e aí na hora que eu, eu vi isso, na né, Às eu falei: Que outra ferramenta da mídia nos teria oportunidade? De tratar de um tema né, e trazer ele da forma que foi trazido. Assim. Porque é isso que as mulheres venciam todos os dias, olham para essa mídia empresarial, comercial, e a gente não se vê né, enquanto mulher popular, enquanto mulher trabalhadora, né, enquanto mulher de forma geral. Porque a mídia usa o tempo todo os nossos corpos para vender carro, para vender cerveja, para fazer qualquer coisa. Né. Então, acho que o Brasil, de fato, tem. Também tem sido essa ferramenta né, que tem trazido as mulheres né, na forma de sujeito, na forma como as mulheres deveriam estar sendo representadas também na mídia, não só nas mídias que a gente mesmo pode produzir. Então, também agradecer e dizer da maravilha que é essa equipe. Também do Brasil de Fato, que é capaz de traduzir também, né, com tanta força e com tanta honestidade, com tanta é, transparência e verdade, né, aquilo que são as nossas pautas de luta, aquilo que é a nossa vida, né, enquanto mulheres, enquanto negros e negras, enquanto LGBTs, que nas outras mídias são invisibilizados né, e são tratados ou nem ou tratado só na perspectiva, inclusive da violência, daquilo que né, não, não é aquilo que é representação. Então, muito obrigada, muito vida longa, né, vida longa e que a gente possa crescer muito mais, né, se a gente possa não só dobrar o número de anos, mas dobrar o número de é, aonde a gente chega, né? Que a gente possa realmente chegar em todos os cantos de Minas e que a gente possa continuar disputando cada coração e mente de dessa Minas Gerais e desse Brasil. É isso. Obrigada, obrigada. Antes, a gente recebeu aqui, né, de uma pessoa que está nos acompanhando em Conceição do Mato Dentro, Luiz Paulo Guimarães de Siqueira. Ele escreve assim: parabéns ao Brasil de Fato e às organizações que se colocam diariamente na construção dessa ferramenta fundamental no nosso Estado para fortalecer a batalha das ideias. No âmbito da mineração, o Brasil de fato é o único veículo que consegue trazer, a partir da visão popular, a verdadeira face destrutiva do modelo de exploração mineral que saqueia nossas riquezas e atenta contra a nossa soberania. Um grande abraço a Luiz Paulo Guimarães, lá de Conceição do Mato Dentro, que acompanhando então essa audiência aí. É, a gente queria, só para encerrar, vocês receberam aí também, a gente queria reforçar um convite. No próximo dia 17 de setembro, terça-feira, às 18h30, lá na Faculdade de Direito da UFMG, nós vamos fazer uma audiência para debater, é um assunto que para a gente é muito importante pelo momento que nós estamos vivendo: os direitos fundamentais, incluindo as liberdades democráticas e civis, as prerrogativas da advocacia, bem como os direitos humanos e tratados internacionais. Um debate que a gente analisa como um debate muito atual. Sobre todas as ameaças que nós estamos, não só ameaças, mas de coisas concretas que nós estamos vivendo, de perseguição, criminalização e uma série de outros que nós estamos vivendo no Brasil. É dia 17 de setembro, todo mundo convidado, às 18h30, lá na UFMG. Então, com a palavra a deputada Beatriz Serqueira. Presidenta, primeiro eu queria dizer para a Raquel que a intervenção dela, junto com todo o debate que nós estamos fazendo, me surgiu a ideia, que é nós fazemos o debate a partir da, de uma interface com a educação. Então, se você topar, a gente constrói. Acho que dá para fazer um bom debate. Conversando aqui com a Débora, a gente, tudo passa, ou quase tudo, passa pela educação. Então, a importância de nós nos fortalecermos nessa pauta em relação à democratização da mídia e à educação e o papel da educação nesse processo. Então, vamos construir essa, essa discussão. Lá na Comissão de Educação, inclusive, a gente já tem é, uma proposta aprovada de fazer o debate de fake news, inclusive a partir de um estudo feito por estudantes do, se eu não me engano, CEFET de Leopoldina, que eles fizeram um estudo sobre isso. Então, nós precisamos trazer mais essas pautas para cá. Então, fica aí o, a proposta de nós é, levarmos o debate também para a nossa Comissão de Educação. Presidente, eu queria agradecer primeiro a Comissão de Direitos Humanos por ter acolhido o nosso requerimento e ter realizado essa audiência. É, na verdade, o aniversário foi em agosto, né? Aí, em agosto tiveram várias atividades e aí agora a gente estendeu até setembro. Eu espero que aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia tenham te dado a oportunidade de conhecer o que é o Jornal Brasil de Fato, que celebrou em 2019, então, seis anos de existência, a sua importância né, contra hegemônica, como nos lembrou a nossa querida deputada é, João Moraes, é, a importância. A contra hegemônica para as pessoas é a gente ver a nossa vida concreta no jornal, que a nossa vida não está. Né? Eu, quando eu vou conversar sobre mídia, eu falo assim: olha, muita coisa acontece no mundo. Quem seleciona o que você tem acesso? Quem é que vai filtrar de tudo o que acontece no mundo? E acontece muita coisa. Quem vai filtrar o que você terá acesso é, e com qual narrativa você terá acesso? Então, para que as pessoas compreendam né, por que é importante debater a democratização. É, da mídia. O Fred nos lembrou algo que foi muito sofrido para a gente em 2016. Né? A mídia empresarial fez parte da ruptura democrática que nós denunciávamos à época, fez uma narrativa de nos fazer crer que aquelas pessoas que estavam do lado de lá do Muro da Vergonha no dia 30 de agosto tinham o direito de estar lá espontaneamente. As revelações do Intercept. É, nos disseram nos mostraram que elas não estavam lá espontaneamente que existia, uma, existiu desde sempre uma forte articulação de poderes inclusive para dar a falsa sensação de que era uma agenda que parte da população queria até pegarem para si o verde amarelo da nossa bandeira eu não consigo entender jo, como que eles agora explicam a venda da Petrobras né? Venda dos Correios, porque bandeira, se não está associada à soberania de um país, está associada a quê, né? É, e dão desde lá nós nessa tarefa é, de fazer essa disputa, como bem trouxe é, a Débora aqui no seu debate. Então, o Brasil, de fato, é, representa para a gente no movimento sindical, na época. Eu tenho orgulho de dizer que o Sindiúti, que é a Central Única das Trabalhadoras, estiveram desde o número zero, porque nós compreendíamos que era preciso conversar para além do nosso boletim sindical. Nosso boletim sindical tem uma tarefa. Que é aquela questão ali com a categoria, mas a gente tem que conversar com mais gente. E as pessoas precisam saber das nossas pautas é, por nós. Porque o que a Alessandra nos lembrou foi um período muito sofrido. Nós fazíamos assembleias com 10 mil, 15 mil pessoas na rua, no momento em que isso não era comum. Aí nós buscávamos no dia seguinte, não havia uma linha, nenhuma linha. É, e, quando, faz, quando falava da gente, falava é, do trânsito, falava que a gente estava atrapalhando o Enem, eu queria ver as mesmas pessoas falando que a gente tá, quem está atrapalhando o Enem agora, com a fusão das turmas que estão acontecendo no ensino médio, há dois meses do Enem, as turmas sendo fundidas, os meninos desesperados, sem ter qualquer perspectiva de normalidade, tendo que, como que recomeçar o ano letivo em agosto. Mas somos, éramos nós que atrapalhávamos o Enem ou somos nós que atrapalhávamos, atrapalhávamos o trânsito. Né? Um período em que nós não tínhamos ou quando muito. Eram 30 segundos, por isso que, para quem me entrevista de vez em quando, por isso que eu aprendi a falar editado. Porque eram 30 segundos para a gente. E entrevista de estúdio para a Renata Vilena. Então, os meus 30 segundos, eles pegavam a hora que eu gaguejava, a hora que eu piscava, a hora que eu. Engolia. Então, como era isso, eu aprendi a falar editado, sabe, João Paulo? Eu aprendi a falar editado foi deste período. Porque, nas poucas vezes que a nossa versão era colocada era é, ou eu falava editado ou ia falar um momento que eu gaguejava um momento ou então o um momento que eu fazia um comentário que ele era um comentário sabe não era aquilo central mas o central era editado e ele era retirado em contrapartida a entrevista de estúdio eu me lembro que na época inclusive eu já estou concluindo presidente mas eu me lembro na época inclusive que a gente ajudou muito é, é, a parte comercial, né? é, dos jornais, porque nós, com muito custo e com dinheiro do trabalhador, colocávamos a nossa versão meia página às vezes. Aí o governo fazia uma campanha publicitária, não é? eram 20, eram 30 peças. Aí a gente começou a entender que não valia a pena pagar uma página daquele jornal é, corporativo. Porque não faria diferença. Faria mais diferença se nós pudéssemos investir num processo de comunicação e de forma estratégica e de longo prazo. Então, acho que o Brasil de fato representa isso. Eu espero que as pessoas que puderam estar conosco aqui durante essa audiência Estejam com curiosidade de conhecer o Brasil de Fato, aqueles que não conhecem. Então, o Brasil de Fato tem a sua página no Face, tem, a, tem também né, o Brasil de Fato, é, é, o seu endereço eletrônico, tem seu programa de rádio, tem Instagram também, tem Instagram também. Então. Achem o Brasil de fato e aqueles que puderem contribuam, porque este é um jornal que não vive do poder econômico. É por isso que ele pode falar da mineração, como o rapaz lá de Conceição é, do Mato Dentro falou, porque não é a mineradora que paga. A mineradora não pode ligar para ninguém do Brasil de fato e dizer assim: olha, tira essa pauta, olha, tira essa colunista que está falando muito sobre mineradora, olha, diminui o tom, não é? Porque quem paga. Escolhe a música, não tem esse ditado? Então, como ninguém está pagando do poder econômico, eles não podem escolher a música. Isso é muito importante, porque possibilita que as pessoas tenham acesso à informação que, de fato, na mídia corporativa não terá, porque a seleção impossibilita uma outra visão do mundo, que é essa visão popular. Então, fiquei muito feliz de poder contribuir. Com esse momento de discussão, acho que nós temos que fazer mais debates, aprofundar mais, porque se nós não fizermos, prevalecerá esse senso comum também raso que está aí, né, de que a gente vê próprias autoridades, como eu vi essa semana, no grupo de WhatsApp, pessoas públicas que compartilham notícias falsas. E não tem constrangimento em fazê-lo, desde que a notícia falsa atenda à sua visão ideológica de mundo. Se está atendendo à sua visão de mundo, a pessoa não tem constrangimento em propagar uma notícia falsa. Foi exatamente aquela em relação à censura no Rio de Janeiro. Eu também eu estou conseguindo entender como que o prefeito, o Rio de Janeiro deve ter conseguido resolver todos os seus problemas, não é, gente? Lá é um lugar que não tem problema, a ponto do prefeito gastar tanta energia para cuidar da censura de livros numa bienal que é maravilhosa. Lamentei muito não ter tido a oportunidade de estar lá. Mas a notícia falsa era: uma, um, um, um livros que, a, que foram expostos na, em Portugal, que eram livros para um público adulto. Que começaram a ser compartilhados no grupo de WhatsApp, dizendo: Vejam, eram esses os livros que estavam sendo distribuídos na Bienal. Que não eram livros para criança, que nada tinham a ver com o debate que estava sendo feito, mas você constrói a falsa notícia porque ela conversa com o meu mundo. E eu vi autoridades reproduzindo isso como se verdade fosse. Então, quando a gente vê isso, a gente vê a necessidade de conversar mais sobre isso. E a gente precisa conversar sobre isso na educação. Porque uma educação libertadora impossibilita mais tarde que pessoas se tornem reprodutoras de notícias falsas e passam a ter uma visão mais crítica do mundo. Queria fazer dois convites para que a gente encerre esse momento. Um primeiro convite: o lançamento número zero tinha uma foto. E eu quero fazer essa foto com essa mesa maravilhosa que nós fizemos aqui. Aqui é um, aqui é um ambiente. De maioria de homens, né? Porque são dez deputadas e são 67 deputados. Então, de fato, ter uma mesa com esta composição é algo que precisa de um registro. Então, eu queria primeiro convidar nós fazermos esse registro, cada uma está com o Brasil de fato de um tempo. Eu escolhi esse daqui, ó, os ricos por trás da privatização da Regap, cada momento com a sua conjuntura, o seu desafio. A gente fazer essa foto, depois a gente vai fazer uma foto com todo mundo segurando um Brasil de fato, e depois a gente vai cantar parabéns para você para o Brasil de fato vamos fazer a primeira foto a segunda foto e o parabéns tá bem aí todo mundo que está nos assistindo acompanha conosco esse importante registro dos seis anos às vezes a gente tem aquela foto que a gente não dá nada por ela Quantas pessoas tiraram foto com o Lula né? enquanto eu estava lá, presidente, fazendo aquela, fazendo aquela luta toda? E essa foto agora vale... Vale? Quanto, quanto mais perseguem o Lula, mais importante a foto fica. Né? Quanto mais tiram os nossos direitos, mais lembram no período que o presidente Lula dignificou a classe trabalhadora, incluindo-a no orçamento. Então, a foto é uma foto valiosíssima é, desse momento que nós estamos fazendo. Então, nossa primeira foto de registro aí, dos seis anos do Brasil de fato. Agora nós vamos fazer a foto coletiva com todo mundo que está aqui segurando o Brasil de Fato. Mas como é que é as fotos vêm para cá? Ah, sei lá, o William, você vira aí para tirar essa foto. Não. É. O que é o da Neves, né? Oi. Ah, perfeito. A mesa desce. A mesa desce. A mesa desce e a gente faz o registro com todo mundo que está aí. Pode ser? Você quer fazer a formalidade? A, a, a presidenta vai fazer a formalidade do encerramento, aí a gente faz a segunda foto e faz o parabéns para você para o Brasil de fato. Isso, A cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, daqueles também que nos acompanharam pela TV Assembleia. Convocamos os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigada.